vamos fazer um projeto muito especial e temos aqui dois convidados muito especiais. Temos o José Cardoso da Einel, que nos vai ajudar a fazer uma casota aqui para o nosso convidado, o Carica. Porque muitas vezes nós não encontramos no mercado as casotas que gostamos para os nossos cães, ou não tem a dimensão certa, ou não tem o material certo. Por que não fazer a sua casota personalizada? O Zé vai nos explicar que materiais é que vamos usar e que ferramentas é que vamos utilizar. Ora, portanto, os materiais necessários, neste caso, será madeira de pinho francês, ou seja, pinho marítimo francês, uma madeira leve, relativamente fácil de montagem e boa para fazer-se então tratamento, relativamente também à parte térmica, é excelente para a parte dos animais. E depois das ferramentas, quais é que vamos usar, Zé? Relativamente às ferramentas, inicialmente vamos fazer os cortes das madeiras com uma serra de esquadria, para a maior parte dos cortes. A posteriori vamos passar, então, que a máquina depende de uma bateria, pode ser utilizada também com a parafusadora para efetuar então a parte da montagem. A posteriori também fazemos então o corte, por exemplo, da parte da inclinação das águas da casota com uma serra circular e os acabamentos por si só com a parte da lixadora. Vamos ver como é que fazemos a casota do Carica passo a passo e se no fim ele vai gostar da sua nova casa. Utilizo um lápis e um esquadro para marcar a madeira necessária, colocando as medidas. Cortar todas as madeiras utilizando a serra de esquadria e serra circular a bateria Power X-Change. Unir o lambrim com 3 ripas de reforço na frente e nas costas da casota. Desenhe e recorte a abertura da casota usando a serra Tico Tico Power X-Change. Corte o ângulo de inclinação do telhado com cerca de 50 graus, que pode ser diferente consoante o gosto da pessoa. Nas laterais, base e telhado, apenas é necessário a ripa de montagem para as unir. Unir todas as partes com a parafusadora. Colocar o telhado e unir as laterais com a parafusadora. Lixar para garantir um bom acabamento. Já fizemos a casota do Carica e agora vou perguntar ao Zé que tratamento é que esta madeira tem que ter. Ora, portanto, o recomendado é aplicar-se um tratamento antifúngico, porque como isto é para estar ao exterior, para não ganhar fungos e o apodrecimento ser mais acelerado, e aplicar um tratamento contra a umidade para resistir durante muito mais anos. Que é uma madeira pura. Quem quiser pode pintar. Exatamente, pode aplicar uma cor para ficar mais enquadrada na sua casa. Por isso, já viu, é fácil fazer uma casota. O Carica está todo contente aqui dentro. E agora veja o tamanho do seu cão e faça uma casota à dimensão do seu animal de estimação.